Então. No mal conversa. Peio está bacana. Aí, guida, pá. Thank you.
Ama deste gitti. Olsun kansere gitti işte. Yaptı soğuk gibi. Biraz olmuş. Olur. Okay.
Bora pra puta sanitar. Dá pra vocês. Aí de volta dá pra vocês. É esse mal, por exemplo. Ah, pirata, pirata, essa casinha lá. Oi? Pirata, pirata. Pirata? Ah, tinha que ir mesmo. Ah, ali é pirata.